A cerimônia de entrega da primeira edição do Prêmio José Chacon de Assis, que aconteceu no dia 25 de novembro no auditório Dulfe Pinheiro Machado, na sede do CREA RJ, foi marcada por reencontros, boas lembranças e pela emoção. Chacon foi presidente aqui desse conselho duas vezes, nosso conselheiro federal, e que nos deixou há pouco tempo, há poucos anos atrás, e que é uma homenagem que a gente também faz a ele, e na figura dos seus familiares, tudo que ele fez pelo nosso conselho. Então, nós estamos homenageando nesse momento, o primeiro prêmio, José Chacon de Assis, homenageando exatamente os dois, tanto o José Chacon de Assis, que tem o nome do prêmio, como o José Silvério, que foi vice-presidente do Chacon quando ele era presidente. Essa premiação, que leva o nome de José Chacon de Assis, ela pretende homenagear em vida, né, esses profissionais que dedicam sua vida para a engenharia em defesa da sociedade. Conselheiros, parentes e amigos dos homenageados prestigiaram o evento. É uma honra incomensurável estarmos aqui presentes em homenagear o nosso querido companheiro José Chacon, que deixou um legado importantíssimo. Gostaria de parabenizar o nosso companheiro José Silvério Barbosa, companheiro da Light, fez um trabalho profícuo aqui no nosso estado, a preservação da saúde, segurança, né, e o bem-estar da sociedade, que é a missão do nosso sistema Confiacreia. Nada mais importante do que nós estarmos assim prestigiando o José Silvério em vida, que eu acho que é o prêmio que dá essa importância do prêmio do José Chacon de Assis. Eu acho que todos deveriam, que prestaram relevantes serviços prestados à Câmara Dialética, também recebam um prêmio como esse no final. O primeiro laureado, engenheiro eletricista José Silvério Barbosa, assim como a assistente social Silvia Maria da Silva Passos, viúva de José Chacon de Assis, ficaram muito emocionados com as respectivas homenagens. Chacon era engenheiro eletricista, ele era uma pessoa que ele valorizava por demais a profissão, valorizava por demais a sociedade, e para esse reconhecimento, com certeza é uma coisa muito importante para a família, e eu tenho certeza que ele estaria muito feliz com o CREA tendo esse reconhecimento. O Chacon, na época, ele fez aquele mandato, é um sujeito que tem um currículo invejável, trabalhava muito. E ele realizou várias coisas, teve apoio do plenário, quase não tinha oposição, porque tudo que ele fazia era coisa interessante para o conselho. Foi um período muito rico. Eu tive sorte de participar dessa trajetória muito boa. Foi uma honra para mim ser indicado para receber esse prêmio, ainda mais de um colega Chacon, que fez grandes realizações aqui no CREA. No CREA e na sociedade. As biografias resumidas do ex-presidente do CREA RJ, engenheiro eletricista José Chacon de Assis, e do laureado engenheiro eletricista José Silvério Barbosa, foram apresentadas em um vídeo que consta disponível em nosso canal Web TV CREA RJ no YouTube, assim como a gravação na íntegra do evento. O Prêmio José Chacon de Assis é uma realização da Câmara Especializada de Engenharia Elétrica do CREA RJ.